Olá, gente! Chegamos aqui em Buenos Aires, Argentina, no hotel Costa Caretas. Vamos entrar no quarto agora. Gente, olha só que muito amável. Nosso quarto é Van Gogh. Não muito sugestivo, mas no casal, sim. Van Gogh é um artista muito famoso. E aí? Nós também somos histórias, pero no... Vamos abrir a porta de lo... Vamos ver se parece o quarto de Van Gogh. Aqui temos uma cama de solteiro. Um solteiro, solteiro, como que é solteiro em espanhol? É o número certo. É. E eu não consigo abrir para lá. Tens que empurrar. E abrimos. Chegamos com nossas barracas. Está muito escuro. Parece um banheiro. Onde está a lâmpada? Gente, que quarto grande. Meu Deus do céu! Olha isso, gente! Olha esse quarto! Ai, tem banheiro! Tem banheiro! O nosso quarto da outra vez não tinha banheiro. Era só um quartito. Ai, que gostosito! Muito bueno, graças! Adiós! Olha o tamanho desse quarto! Pero uma camita muito pequena, uma camita muito pequena. Kiko não é muito bueno dormir com Kiko. Just pernas, puxa cobertas. Não, é muito bueno dormir com Kiko, eu sou muito quente, muito caliente. É muito quente, sim, sí. Parece uma pernita de carvones. Ele me esquenta. Agora a gente vai mostrar um pouco do quarto. Vamos ver como... Adorei esse quarto, esse perantigo é super legal. Olha, gente, nosso quarto aqui no hotel Costa Caretas. Ele é tipo uma suíte, não é? Porque tem, ó, esse espaço aqui. Olha esse lustre, que bonito. Ah, eu gosto de Costa Caretas. Uma penteadeira pra você se maquiar. Tem. Meninas, olha isso. A cama. TV de plasma. Plasma? LCD, não é? Aqueles tubos. Aqui tem uns armários. A gente chegou agora, são que horas? 7 horas da noite. Pegamos uma Uber incrível, Diva. Diva é uma pessoa maravilhosa. Temos muita risada. Dividimos o táxi com a... Rubia. Com Rubia, uma sulista. Que... E aí, gente, chegamos aqui em Buenos Aires. Sim, como não. Nossa segunda vez aqui em Buenos Aires. A gente veio uma vez que estava bem calor, que era março, né? Era. Março de 2016, estava bem quente. E agora a gente voltou em junho de 2019. Tá um frio. Tá um frio. Adoro. Um friozinho. Bom, gente, tem que sair com mais roupa ainda, tô com pouca, tô com frio nos meus braços. A gente tá aqui agora em frente ao obelisco. E ele tá com as bandeiras, com as cores da bandeira LGBTQ+, né? As cores da bandeira, do arco-íris. Tá muito bonito. Não dá pra ver no vídeo? Não dá. Dá sim. No outro vídeo. Então é isso, gente, estamos aqui em Buenos Aires, Argentina. Nossa primeira noite, a gente Sim. chegou tarde, aqui mais ou menos umas 7 horas da noite. Já comemos um mostaza para matar a saudade daquela carne deliciosa. Tá vendo a fumaça? Não dá pra ver. Não. Tá frio, gente, tá frio. Tá frio, olha aquele frio. Frio, 12, 13, quanto mais a noite fica mais friozinho. E agora a gente já deu uma andadinha aqui pra reconhecer o lugar, pra nos ambientar novamente, né? Pra que amanhã a gente já saia por aí caminhando e batendo pernas, né? Porque os
Amanhã o tempo vai estar lá, essas coisas. Pretendemos ir a Tigre. Apesar de que Tigre tem um parque de diversões. Se o tempo não estiver muito bom, eu queria visitar o parque. Não sei, né? Vamos ver o que. Não planejamos nada assim, muito. A gente tem uns lugares que a gente quer ir, mas a gente não colocou definir os dias, né? Porque depende muito do tempo, né? Pode mudar também, né? Então é isso, agora vamos pro hotel descansar, que a gente tá muito cansado, morto de sono e de frio. Gelado. O ônibus vai me atropelar. Ai, meu Deus. Essa Buenos Aires parece a Times Square, a Broadway. Gente, agora sim estamos chegando em Tigre, na minha próxima estação. Only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibe.